Olá, muito boa tarde, amigos da LS. Vamos dar início a mais um Farol Global. Num dia, no mínimo, né? Podemos falar nervoso aí para o mercado, onde nós temos o S&P produzindo uma queda de 2,5% em relação ao fechamento de ontem. Uma queda substancial que produziu a perda da linha d'água do ano, né? Nós vamos apresentar essa situação técnica em seguida. Qual foi o driver aí para esse forte movimento de queda? O que está acontecendo aqui no mercado americano? Bom, ontem nós tivemos a reunião do Fed, que apresentou de uma certa forma uma reação neutra, né, do mercado, que identificou um Fed mais dovish, né, que é não tão agressivo no sentido de buscar um aumento imediato de taxa de juros ou já acelerar o ritmo desde, né, de 2018, apresentando uma visão de crescimento da economia com uma preocupação não tão grande com a inflação, apesar, né, de ter aumentado a expectativa de aumento de juros para os anos seguintes. De qualquer forma, é bem menos agressivo, bem menos restritiva essa política monetária do que se esperava por alguns analistas. Então, de uma certa forma, isso foi um aspecto positivo, um dos drivers positivos para o mercado. Mas, especialmente hoje, né, foi confirmada a expectativa de alguns analistas de imposição de tarifas. A administração Trump está impondo 50 bilhões de dólares em tarifas, especialmente, né, a China. E isso é uma declaração de guerra comercial. E guerra comercial é algo que não é bom para os negócios globais, né? Sem entrar em discussão se é bom para um país X ou para um país Y, a expectativa é negativa para o crescimento global. Isso interfere, né, na expectativa de crescimento global, porque o que vai acontecer é que os Estados Unidos impõem tarifas comerciais, a China vai impor em retaliação tarifas comerciais e o comércio como um todo diminui e no fim das contas, né, no saldo, todo mundo sai perdendo. Obviamente que nós temos uma situação de total desequilíbrio em termos de relação China-Estados Unidos porque só no passado a China ficou com um superávit comercial de 380 bilhões de dólares. Além disso, nós temos aí a China sistematicamente barrando a entrada de produtos de outros países no seu país. Independentemente disso, o objetivo aqui não é julgar se é uma medida correta ou não, se é interessante ou não para os Estados Unidos ou para o mundo. O que importa é o mercado identifica esse tipo de postura como uma postura que vai diminuir o comércio global e isso é ruim, especialmente para o mercado de ações. Esse é o bottom line. E ao mesmo tempo nós tivemos aí, puxado por mais um escândalo no Facebook de uso de dados de usuários para a campanha política, uma coisa que acontece há muito tempo, mas na esteira da discussão sobre fake news, sobre uso de rede social, isso ganhou uma dimensão muito maior do que deveria, na verdade. Nós temos a correção no setor de tecnologia, que é o setor que puxou o mercado nos últimos anos, né? Uma boa parte da alta do mercado americano, mesmo do mercado global, foi produzida pelas FANGs, né? Facebook, Apple, Netflix, Amazon e Google. Então essas empresas têm conduzido a alta, vamos dizer assim, e agora nós temos uma situação que elas começam a demonstrar alguma fraqueza, né? E isso pode diminuir o ímpeto, né, dessa alta de longo prazo no mercado americano, especialmente, e no mercado global, né? Então, de uma certa forma, nos últimos dias nós temos várias notícias negativas, vários drivers negativos se alinhando para produzir a correção do mercado. E obviamente que o principal fator é a própria dinâmica da tendência. O mercado vem subindo há bastante tempo, especialmente ano passado, nós tivemos um ano extremamente positivo e basicamente nós temos agora
um início aí de sinais técnicos de correção, né? Esse seria o resumo do pregão de hoje. E como cereja do bolo, a gente tem o aprofundamento de crise política, ou de uma tensão política, e o que trouxe aí alguns boatos, algumas possibilidades, né? Hoje o principal advogado de Donald Trump, no caso lá do conluio russo, digamos assim, pediu demissão. Isso abriu uma série de especulações sobre as motivações dele, né? Alguns sugerindo a possibilidade do caso ter piorado do ponto de vista do Trump, o que pode gerar aí mais tensão política. Trouxe mais uma vez essa discussão sobre impeachment para a mesa, né? Então, essa é a cereja do bolo. E mais um ponto de discórdia é a discussão do orçamento no Congresso americano, onde a Câmara dos Deputados aprovou um plano, um orçamento que não é muito condizente com o que o Senado quer aprovar. Isso pode gerar um shutdown, é o termo utilizado, do governo americano novamente, né? O governo fica sem dinheiro autorizado pelo Congresso para continuar funcionando. Obviamente que isso não para as coisas mais importantes, mas gera aí uma série de problemas e gera aí a possibilidade, se isso se estende no tempo, de algum default técnico. Ainda está longe de acontecer, mas ainda temos essa notícia negativa, né? Então, um fluxo consistente de notícias negativas, né? Mas vamos dar uma olhada nos gráficos. Nós temos aí o S&P, representado aqui pelo SPY, o ETF do S&P, perdendo um fundo e a linha verde, que é a linha do ano. O que é a linha d'água do ano, né? A linha d'água é o fechamento do ano anterior. Então podemos ver que funcionou como suporte, resistência, suporte novamente, agora é perdida essa linha. Ou seja, o S&P entra em terreno negativo por ano. Observem que esse rompimento aconteceu em gap, um gap bem importante, né? E a perda, inclusive, de um fundinho anterior, abrindo espaço para a busca dos próximos suportes, no gap em 261,40 e na mínima, né, que foi a mínima aqui daquele mini crash de fevereiro, em 252,90. E o mercado volta a perder um fundo, ou seja, olha o comportamento de indecisão dos últimos tempos, aqui das últimas semanas. Rompeu o topo, perdeu o fundo. Rompeu o topo, perdeu o fundo, né? Isso demonstra, no mínimo, indecisão. O mercado pode caminhar aí para enquadramento de uma tendência de baixa no diário pelo método Leandro, já que a média de 21 períodos está abaixo da média de 50, essas duas estão para baixo e o preço está abaixo da média de 21 períodos. Então, com isso, nós temos aí três critérios mínimos para uma tendência de baixa. Falta fazer agora topo e fundo descendente e abaixo da média de 200, que ainda está bem distante, né? Mas enfim, depois de uma longa corrida, de uma longa alta, o último fundo importante no mercado foi no início de 2016, né? E o último fundo bem importante no mercado mesmo está lá no início de 2009. Então, o mercado fez aniversário aqui, 9 anos de alta. Nós temos a demonstração de alguns sinais de fraqueza, o que pode gerar uma possível reversão dessa tendência de alta mais longa do S&P, né? Então, pregão importante do ponto de vista técnico, uma confluência de notícias negativas que pesaram no mercado, né? E sugerem aí a continuação dessa correção para um prazo maior, apesar do curtíssimo prazo nós observarmos algum estado sobrevendido. Outra coisa que volta a subir é a volatilidade, né? Então, o mercado já apresenta um nível de volatilidade bem mais alto do que apresentava ao longo de todo o ano de 2017, né? Que estava trabalhando aí por volta de 6, 7% de volatilidade, e agora a gente está na faixa dos 20% de volatilidade, chegando a um topo de 30 nessa última queda, né? Então, linha d'água perdida, fundo anterior perdido, médias virando para baixo, fraqueza no setor de tecnologia, né? Triple Q representando o Nasdaq, deu uma rompida do topo histórico, até do topo do ano, né? Topo de janeiro, e voltou forte, caindo forte hoje, continua sua queda.
Facebook voltou a cair depois do repique, né? O repique que até a gente deu uma operada aqui na ponta compradora. Tem suporte em 162. Se perdido, gera a abertura de uma simetria mais baixista, né? Esse é um suporte importante, suporte de vários e vários meses. Apple caindo forte, Amazon não caindo tão forte, mas 2,3% de queda da Amazon já é um sinal negativo. A gente pode dar uma olhada no mapa do mercado para identificar, né? Olha, bem vermelho hoje o mapa do mercado para identificar o que aconteceu com a questão das tarifas e a guerra comercial. O setor que mais sofreu hoje foi o setor de bancos, né? Observe aí bancos caindo numa média de 4%. Por que bancos? Porque nós temos admissão de comércio global, nós temos admissão de linhas de crédito e, portanto, nós temos maior peso aí nos bancos. JP Morgan, por exemplo, fazendo esse sinal negativo, basicamente um pivôzinho de baixa, né? Com a perda de 112 dólares, sugerindo aí mais correções pela frente, com o próximo suporte forte por volta de 106 até a mínima em 104, né? Seria a faixa de objetivo de JP Morgan. E nós tivemos apenas utilities que, via de regra, né, apresentam um comportamento de proteção. Então, utilities é um setor defensivo. Utilities, como empresas, né, que têm um fluxo de caixa estável, contas de luz, contas de água e assim por diante, né? Então, utilities apresentando aí basicamente os únicos pontos verdes neste mapa de movimentação do mercado. E a gente pode ver petróleo que tinha subido bem ontem, corrigindo hoje, né? Não corrigiu tanto assim, mas corrigiu 1,7%. Nós podemos ver o ETF de China, FXI, o ETF mais líquido de China, apresentando uma queda de 3,8%. Interessante foi o comportamento do Brasil, que não fez uma queda tão forte quanto os outros mercados, esperando, comparando aí em relação a outros mercados, até não corrigiu tanto assim, mas essa queda de EWZ foi principalmente produzida, EWZ, para quem não sabe, é o ETF do Brasil, produzida pela alta forte no dólar, né? E essa alta forte no dólar também tem a ver com o que está acontecendo em Brasília no momento, né? Quando a gente fala em Brasília, a gente já pensa imediatamente em sacanagem, né? Algum tipo de sacanagem que está sendo produzido. Nós temos aí o julgamento do habeas corpus do Lula, né? Vamos ver se de fato se rasga completamente a lei no Brasil e nós temos algum sujeito, um criminoso condenado, né? Um corrupto condenado, sendo inimputável, né? Um sujeito que não pode ir preso, mesmo sendo um bandido. Então, obviamente que isso pressiona o dólar, aumenta a tensão, porque com certeza, né, se isso acontecer, vai gerar uma tensão política maior. Ok? Pessoal, dúvidas, colocações, fiquem à vontade para mandar dúvidas ou colocações. Rolo coloca, dia tranquilo, correção apenas. Uma correçãozinha de 2,5% no S&P. São uns 200. Uns 200 e poucos bilhões de dólares de perda de valor de mercado. Facebook é o novo Orkut? Aguardemos os próximos capítulos. Não, né? Com certeza não. O Facebook é uma mega empresa hoje em termos de faturamento. 2 bilhões de usuários é muito maior do que o Orkut jamais foi. E o modelo de negócio é muito mais consistente, né? Obviamente que tem sérios desafios aí pela frente, mas não dá para comparar as duas coisas.
tem uma discussão aqui, pelo jeito de alguns usuários, entre o rolo aqui conversando com o pessoal que está falando sobre Bitcoin, que é a nova GX, né? Também discordo em relação a ser nova GX, é algo muito diferente de qualquer ação. Obviamente que segue a mesma lógica de impulso, correção, ciclos de alta e baixa com motivo financeiro. A partir do momento que ele é negociado e as pessoas que operam vão operar através da ganância e do medo, especialmente um ativo que não tem um valor tangível claro, né? Não tem um fluxo de caixa, não tem nem mesmo um valor físico, mas obviamente segue com o objetivo de ser um meio de troca e uma reserva de valor. Se alcança o objetivo ainda está em discussão, mas o fato é que é uma ferramenta de trade ou um ativo digital, como queiram, que tem os seus ciclos de alta e baixa e que pode ser naturalmente operado, seja até mesmo para operar na venda, se você acredita que ele vai ir para zero, por exemplo. Né? Ok. O Rolo pergunta qual ETF eu estou vendido. No momento exato para operações swing trade, não tem nenhum ETF vendido, até porque a tendência está bem indecisa nesses últimos dias, né? Então não tenho nenhuma venda aberta de ETF. Teve uma operação recente aí de venda em GE, já que GE perdeu o fundo anterior. Ok. Bom. Vamos ver se temos mais perguntas aqui. Leandro, as pessoas evoluem inclusive em relação às redes sociais. Eu particularmente já não sei o que é Face há alguns anos e conheço várias pessoas que têm a mesma opinião. Risos. Lucas, entendo, mas é uma questão prática, né? Tem 2 bilhões de usuários e tem um fluxo de caixa que está aumentando e com lucro aumentando, enfim. Do ponto de vista de business está funcionando. Obviamente que tem desafios, como eu falei, mas a receita está sendo gerada, né? Bem mais até do que muita gente imaginava no passado. Leandro, o que eu acho dessa guerra comercial com a China? Eu sinceramente acredito que nós vamos ter o Trump pressionando para diminuir o déficit, né, com a China. Isso é uma promessa de campanha. Eu acho que essa primeira rodada de tarifas serve para chegar a alguma solução negociada. Seria um desdobramento salutar. Obviamente que a situação pode sair do controle e nós entrarmos em alguma guerra de fato comercial que gere prejuízo para os dois lados, né? Mas eu ainda acho que seria um desdobramento pouco provável porque os dois têm muito a perder. Leandro, qual a possibilidade desse cenário não ser de baixo e o mercado virar para cima e bombar? Olha, Luiz, a gente nunca pode acompanhar o mercado, a gente nunca pode descartar qualquer possibilidade, né? A cada nova barra nós temos uma nova informação e nós chegamos a novas conclusões. O fato do mercado estar numa longa tendência de alta aumenta a chance disso acontecer, porque existe uma velha frase que diz: The bulls, né, die, hard, ou seja, a tendência de alta não costuma se entregar fácil. Nós temos aí ainda uma série de fluxos positivos e nós temos a memória das pessoas, que é o mais importante, que sempre que o mercado cai comprando, você ganha dinheiro, inclusive na última queda. A partir do momento que nós temos os primeiros sinais de mercado vai pesando, aí nós temos cada vez mais chance de uma correção, né? O mercado vai enfraquecendo, os sinais vão sendo dados e pelo sinal dado hoje, a reversão para uma forte alta ou uma situação de alta contínua como o ano passado, fica bem menos provável, né? Isso olhando do ponto de vista técnico e olhando do ponto de vista do que está acontecendo aí na macroeconomia, né, nos fundamentos. É muito difícil a repetição do que aconteceu no ano passado para o mercado global, né? Então, tecnicamente, o mercado vai confirmando essa expectativa de alguma correção e, por enquanto, no dia de hoje, com a informação do último candle, não há sinalização dessa retomada forte, né? Não há, simplesmente não há. Inclusive, o mercado fez uma grande divergência quando o S&P nem chegou a se aproximar do topo do ano, né, o topo de janeiro, em 286,79. O
O índice Nasdaq, né, o ETF aqui das ações de tecnologia, chegou a romper esse patamar, o que demonstraria uma certa força, mas não segurou esse patamar rompido e está perdendo força com certa consistência aqui, né, uma queda muito intensa nos últimos dias. E agora está chegando num suporte forte que pode até gerar algum repique. Mas essa rompida falsa, digamos assim, e volta com muita força, é um sinal, inclusive, que eu exploro como uma possibilidade de um setup, né, que é o setup do falso rompimento, que eu explico aí, nos meus cursos mais recentes. Ok? O Lima coloca: Leandro, como você enxerga essa guerra comercial e impacto para emergentes, diante de cenário especificamente para o Brasil, com essa certa resiliência mostrada hoje? Eu acho que para o Brasil, de uma maneira geral, é negativo, porque apesar dos Estados Unidos não ser mais o principal parceiro comercial brasileiro, é o segundo maior. Em relação ao aço, nós temos uma sinalização bem positiva, já que, a princípio, o Brasil não vai ser afetado, está sendo negociado essa isenção, né? E, enfim, pode abrir oportunidades até, mas gera uma série de riscos. Agora, se tal guerra comercial influenciar a economia global, eu não vejo muito espaço para ser positivo para o Brasil, eu só vejo espaço para ser negativo para todos os players. Okay? O Elson pergunta sobre Goaú, GGBR4, que vem apoiando o Brasil. Se não seria positivo, já que é uma empresa que tem plantas, né, nos Estados Unidos, e, portanto, teria menos impacto da imposição de tarifas ao aço. Eu acho que a correção dos últimos dias tem a ver com o fato, né, de ser muito provável aí a implementação dessas isenções de tarifas, né? E aí diminuiria esse diferencial competitivo de Gerdau em relação às outras empresas do setor no Brasil. O Lohane Fernandes pergunta se MGLU3 gera enquadramento numa compra pelo método. MGLU3, do ponto de vista do método Leandro, gera, né, um enquadramento, porque o mercado rompeu o topo anterior, dando uma trend de alta, depois de uma correção até longa, né, no tempo. E nós temos aí um suporte 89,80, ou até um pouquinho mais abaixo, mais forte 88,50, que poderia servir como stop de uma eventual operação, né? Um mercado que vem numa boa tendência de alta e está rompendo resistência. O volume podia ser melhor, mas não está tão ruim assim, né? Está perto da média. Podia ser um volume acima da média para ser um sinal campeão, digamos assim. Ok? Bem, pessoal, agradeço a presença de vocês e tenham uma ótima noite. Até mais. Tchau, tchau.